told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Aqui é a Maria. Aí tá escrito? Marque desembarque. Aqui, ó. Gol Latam. Dois? Tá todo mundo cansado. Tá frio. Tá. Que, mano? Tá frio. Tá. Sim. As malas. O pessoal veio trazer a gente no aeroporto, gente, ó. Partiu! Ai, gente. Bebel tá aqui. Vamos lá, gente. Latam. Aqui faz um gostoso. Tá um friozinho. Pela cara, né? É. Esse povo deve ser rico. Vai ganhar um medinho desse. Amém. Tá cheio da laplaca. Oh, meu Deus. Tirar essa blusa? Oh, ah, tá cheio. Vai, vai. Não volta a ficar mais, não. Nós vamos tentar ligar de vídeo até chegar lá no avião. É, aí liga de vídeo vocês. Aí chegando lá no avião, nós tentamos ligar de vídeo. Beijo, mas é. Tem que ir ao bandolim, né? Por quê? Tá bom, né? Vou chorar, mãe, não. Eu vou repetir. Oi, mano. Tem coisa de documentar aqui, né? Tá. Mas é porque eu tô anos dos dois. Isso mesmo. Amém. Ele muda de assunto, né? Sabe? Somos. Olha lá, gente, nosso avião. Tá dando um friozinho, gente. Aqui a gente já vai embarcar. O Stefan tá na fila. É o Ferreira? Isso. Eu vou despachar as vizinhas dela, tá? Porto Alegre, né? Que você tá aí? Isso. Então, gente, acabamos de deixar as malas lá, né? Pra despachar. Agora eu vou ficar aqui esperada o horário. Agora é 10 para 5. Agora nós vamos sentar aqui e esperar. Bora aguardar, né, pessoal? Bora, gente. Gente, a gente tá indo pra Gramado. Como vocês já viram aí no título, né? Com certeza. É, a gente tá indo pra Gramado. Gente, olha o avião ali. Ai, meu Deus. Primeira vez, gente, andando de avião. E é isso. Deus também. Tchau.
paramos aqui pra comer alguma coisa. A gente saiu de madrugada, não conseguimos comer nada. Estamos aqui esperando, né, amor? Aguarda tá agora, né, pessoal? Tá escuro. E aos clientes flatando, gol 3134, gol 3134, com destino. Casal blogueiro aí. Olha lá, o carrinho empurrando ele. Eu queria ir lá, acho que tentar encontrar o Jonga. Jonga? É. Tá, é, gravando.
tudo certo. Chegamos! Agora, direto pro carro, né? Pra pegar o França pra gente ir pro hotel, gente. Chegamos, graças a Deus. Esse é um WhatsApp nessa hora, SMS, tá? Vocês vão receber informação de passeios, trânsito, noites, laúcha, tudo via SMS. Tá, Guilherme? Mas uma empresa como a Broker, hoje sendo a maior que nós temos na região, não se modernizou? Nós estamos ainda no Aeropostor. É aquele ônibus de 2 andares, todo vermelho, que foi inspirado naqueles lindos passeios que acontecem em Londres, tá? Hoje já tem diversos lugares no mundo aí, tá?